Tudo bom? Nesse vídeo de hoje, eu vou falar para você os benefícios da ameixa, tanto da ameixa vermelha quanto da ameixa preta seca, aquela desidratada. Vou te falar para que serve a ameixa quais são os reais benefícios, se realmente, além de ajudar a prisão de ventre, tem algum outro benefício escondido aí. Então fique comigo até o final, você não vai querer perder esse vídeo. Antes de mais nada, se você é novo por aqui, aproveita agora e se inscreve no canal, ativa o sininho, aqui tem vídeo novo todo dia e você não vai querer perder. Muitas pessoas me falam, Patrícia, fala um pouquinho mais sobre os benefícios da ameixa, tanto da ameixa vermelha, né, aquela fresquinha, quanto da ameixa preta, porque eu só sei mesmo que a ameixa é boa para o intestino. Todo mundo já sabe que para o intestino, para ajudar na constipação intestinal, a ameixa é super boa. Mas o que mais ela pode trazer para a gente? Como que ela pode melhorar a nossa saúde? O que que ela traz de legal para o nosso organismo? É bem interessante eu falar para você que a ameixa fresca, vermelhinha quando ela é retirada da água dela, quando ela é desidratada, quando botam ela para secar de uma forma mais fácil, que você entenda, ela vai murchar, vai perder a água, vai virar aquela mecha pretinha que é menor. É a mesma fruta com a mesma composição em termos de minerais. Vitaminas e tudo mais, só que com uma quantidade bem mais concentrada de carboidrato e de fibra, porque na verdade diminuiu a porção, né? Você tem uma, uma mexa fresca maior e uma mexa seca menor. Então, quando você fala, ai, a mexa seca me ajuda muito mais na constipação do que a mexa fresca. Porque principalmente é muito difícil você falar isso comendo uma ameixa seca. Normalmente as pessoas comem quatro, cinco ameixas para ter um alívio da constipação. O que, o que seria muito similar se você tivesse comido quatro ou cinco ameixas frescas? Só que é difícil caber quatro ou cinco ameixas frescas porque o volume é muito grande. Então é muito mais fácil de você consumir uma quantidade menor das frutas secas desidratadas. Isso é só para você ficar sabendo. Além desse benefício clássico para a constipação, para o bom trânsito intestinal, que vocês já sabem que a ameixa tem de uma maneira geral, tanto a fresca quanto a seca, a ameixa também é uma fruta muito rica em vitamina A. E a vitamina A é um nutriente muito interessante para a saúde dos nossos olhos. Então, se você tem algum problema de visão, se você precisa aumentar a ingestão de vitamina A, na próxima vez lembra de comprar a ameixa lá no supermercado, pode ser tanto a fresca quanto a seca para atingir suas necessidades diárias. A ameixa também é muito rica em potássio, que é um mineral interessante porque ele ajuda a eliminar na urina, o excesso de sódio que está presente no nosso organismo e o excesso de líquido também que vem junto com esse sódio. O sódio é excretado através do líquido em excesso, então ajuda você a desinchar e a perder peso. Não é perder gordura, mas perder o excesso de líquido que vai, quando você vai se pesar lá na balança, opa, perdi um quilinho, meio quilinho, porque aquele excesso de líquido que estava no seu organismo saiu junto com aquele sódio. Então, dessa forma, a mexa também é interessante para o nosso organismo. A ameixa também contém, naturalmente, na sua composição, antioxidantes, que são muito interessantes para estimular melhor o sistema imunológico, são melhores para evitar o aparecimento de doenças crônico-degenerativas de uma forma mais precoce, e para retardar o envelhecimento precoce também. Então, se você busca outras fontes diferentes de antioxidantes, as ameixas são boas opções. A ameixa também pode ajudar bastante a saúde dos cabelos, porque ela é rica em ferro, ela é rica em algumas vitaminas do complexo B e vitamina C que ajudam no crescimento e na saúde, no brilho do cabelo. Então, se você está buscando outros alimentos que também te ajudem a melhorar o cabelo, a fazer o cabelo crescer ou evitar a queda, eu tenho dois vídeos aqui no canal falando especificamente sobre isso. Um para te falar dos alimentos que ajudam a evitar a queda do cabelo e outros que fazem com que seu cabelo cresça melhor, fique mais bonito, mais nutrido. Então, você pode Assistir esses dois vídeos também. Como a ameixa tem uma grande quantidade de fibras na sua composição, se a gente conseguir hidratar essas fibras enquanto elas ainda estão no estômago, elas vão distender, ocupar mais espaço no estômago e conferir mais saciedade. Principalmente se você faz uso da ameixa fresca, que naturalmente já tem mais atividade de água, é uma, ótima, uma opção interessante, uma ótima opção para você adicionar nas suas dietas de emagrecimento, porque ela vai ter a fibra, vai ter a água, vai ocupar mais espaço no seu estômago e vai te ajudar na saciedade precoce. Como a ameixa é super rica em fibras, a ameixa normal, a ameixa fresca tem uma atividade de água grande, ela favorece o bom trânsito intestinal, atrai mais água para as fezes, aumenta o bolo fecal, estimula a expulsão do bolo fecal, menos tempo as fezes ficam em contato com o cólon, com o intestino grosso. E a gente já sabe que quanto menor é o tempo de contato das fezes com todos aqueles tóxicos que ela tem naturalmente presentes e subprodutos da digestão e do nosso organismo, Quanto menos tempo as fezes ficam em contato com o intestino grosso, menor é o risco de câncer de cólon. Então, por isso, as ameixas podem contribuir para evitar o aparecimento desse tipo de câncer no nosso organismo. Como a ameixa também é muito rica em antioxidantes e vitamina C, ela acaba sendo uma fruta muito interessante para quem quer ter uma melhor saúde da pele, a pele mais hidratada, mais brilhosa e, mais uma vez, evitar o envelhecimento precoce. Então, se você está preocupado em alimentos que te tragam mais beleza, mais, Pela parte mais estética, a mexa pode ser também uma ótima opção para você. Então, você se animou com a mexa e quer ideias diferentes. Eu vou te dar até uma receita daqui a pouquinho de como usar a mexa para ficar uma delícia no seu dia a dia. As crianças também adoram essa receita, então fica aí. Mas como é que você pode usar, né, a mexa no seu dia a dia de uma forma prática? Bom, você pode obviamente usar a mexa seca para Fazer bater com um suco de laranja, bater com mamão para a questão da constipação é uma opção interessante. Cuidado com a quantidade de carboidrato. Se você não estiver tão preocupado com isso, pode ir sem medo. Você pode usar a ameixa seca também para constipação, batendo junto com os ingredientes do suco verde. Ao invés de usar outro tipo de fruta, aí você bota a couve, você bota o que você quiser para o seu suco verde. Tem até um, uma, um, um link aqui no canal de um vídeo. Que fala especificamente dos melhores ingredientes para o suco verde. Vale a pena você assistir e ver quais se encaixam melhor com as suas necessidades, com o seu paladar mesmo. Monta o seu, seu suco com uns dois ou três ingredientes daqueles e acrescenta a ameixa preta seca para adoçar o suco, que aí vai ser interessante uma adição muito legal para o seu suco verde. Você pode muito bem usar ameixa fresca que você pegou da fruteira, né? Como uma fruta normal, como você pegaria uma maçã, uma pera, uma fruta bem portátil de levar para cima e para baixo. Você pode picar um pouquinho e misturar no iogurte. Inclusive a minha receita é a seguinte. Vou deixar aqui embaixo na descrição para você. Você vai precisar de dois copos de iogurte desnatado natural sem sabor, três ameixas frescas picadinhas, uma colher de chá de canela e uma colher de sopa de chia. Você vai bater tudo isso no mixer ou no liquidificador. No mixer é mais fácil, porque aí você. Não vai ficar com nada sobrando embaixo da hélice, nem né? mas tem a chique, às vezes, gruda. Bate tudo isso no mixer, mas se você só tiver liquidificador também não tem problema nenhum. E bota nas forminhas, que isso vai virar um picolé. Isso rende quatro porções. Ah, Patrícia, posso adoçar? Se você quiser botar um pouquinho de açúcar, mascavo, de mirara, vai a gosto do freguês. Mas o iogurte, já, eu normalmente já não adoço. Como tem a ameixa, que ainda é mais docinha, a ameixa fresca, funciona muito bem, tem a canela, então é bem interessante. As crianças adoram esse picolé super saudável, sem açúcar, sem açúcar, muito nutritivo, com muita fibra. É uma ótima opção para o seu dia a dia. E agora conta para mim aqui embaixo, você prefere qual mexa, A seca ou a fresca? Qual a receita que você tem para compartilhar comigo aqui agora? Me conta, que eu adoro ver as receitas de vocês, os comentários de vocês aqui no canal. Deixa o sua curtida no vídeo porque isso me ajuda bastante, e se você é novo por aqui, não perde mais tempo, se inscreve agora no canal, ativa o sininho, aqui tem vídeo novo todos os dias, dos benefícios dos alimentos, o do que engorda, o que emagrece, chás, sucos, receitas... Eu fazendo as receitas aqui, você não vai querer perder. Até a próxima, tchau, tchau.